Zona de conflito. Capture e defenda a zona de conflito. Quando ela mudar, é pra segui-la. Zona de conflito identificada. Armado explosivo. Assegure a área. Tô tendo contato. Capture objetivo. Localização protegida. A gente tá na liderança. Inimigo perto do ferro velho. Zona de conflito contestada. Inimigo no complexo. Inimigo no complexo. Temos um Vant apóstolo. Pronto para decolar. Localização protegida. Aliado ativado. Entrando na AO. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Localização protegida. Não sou um inimigo, porra! Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo a gente. Aviso, RPB tá. Se preparem, vamos partir. Inimigo na vamos, área de para a próxima. Carregando. Inimigo tá com a zona de conflito. Inimigo no pátio. Vant inimigo acima. Helicóptero de suporte pronto para lançamento. Inimigo se preparem, vamos partir. Vante avançado preparado para o voo. Copiado, vante avançado entrando na AO, escaneando atrás do inimigo. Vamos, para a próxima. Inimigo no complexo. Lançador de uma porta, arma pronta. Voltando para base. Inimigo tá com a zona de conflito. Entrando na AO. 10 segundos. Se preparem para partir. Um alvo sem cobertura. Atacando. Vante aliado acima. Começando. Vamos ver a zona de conflito. Helicóptero de suporte pronto para lançamento. Inimigo perto do ferro velho. Vante avançado preparado para. Aviso, vante sem combustível. Copiado, vante avançado entrando. Localização protegida. Inimigo no complexo. Vante inimigo acima. Estamos
Estejam avisados, o Vante avançado está sem combustível, voltando para a base. Segundos. Se preparem para partir. Tá. Vão até a zona de conflito. Caçador 2-3, aposto. O inimigo tomou a zona de conflito. Vem do alto. Atacando. Tomamos a zona de... Estamos a meio caminho daí. Continue lutando. Inimigo. Vem do alto. Atacando. Preparem para partir. Inimigo no armazém. Tá, vão até a zona de conflito. Zona de conflito perdida. Localização protegida. Zona de conflito contestada. Inimigo está na zona de conflito. Inimigo perto da borracharia. Zona de conflito segura. Tanque aliado acima. Começando uma abertura de radar. Estou sob ataque. Inimigo na área de combate. Trocando o pente. Míssil cruzador aliado lançado. Recarregando. Zona de conflito perdida. Ogiva tática preparada para lançamento. Inimigo perto do centro. Código inserido. Pode ativar. Aqui é a Cidadela. Senha aceita. Iniciando sequência para lançamento. Prova do seu próprio veneno. Armando explosivo. Localização protegida. 10 segundos. Se preparem para a batida. Baixem as armas, galera. Foi o bastante por hoje.